pode fazer nada que eu peço. Porque toda vez é a mesma coisa. Só me dizer o que tem que fazer. Ah, não, pessoal. Oi, São Paulo! E aí, depois de 2 anos de viagens pelo Brasil, chegou a hora de finalmente vocês se divertirem com a comédia O Último Capítulo. Então vem assistir a gente no Teatro Itália. De 13 de julho a 2 de setembro, sextas, sábados e domingos. A gente tá esperando vocês. Viu? É não custava isso. Nada falar disso. Eu falei, vem assistir. Toda vez, pelo amor de Deus, de educação. Não, que é? Isso?